Sejam bem-vindos ao canal. Hoje vamos falar sobre o Maserati MC20, o novo supercarro da marca italiana. O MC20 é um carro com um design elegante e esportivo, um motor potente e um desempenho de tirar o fôlego. O motor do MC20 é um V6 biturbo de 3,0 litros, desenvolvido pela própria Maserati. Esse motor produz 630 cavalos e 730 Nm de torque, o que permite ao MC20 acelerar de 0 a 100 km por hora em apenas 2,9 segundos, e atingir uma velocidade máxima de 325 km por hora. O MC20 é um carro muito leve, com peso de apenas 1.500 kg. Isso contribui para o seu desempenho excepcional, já que o peso é um fator importante na velocidade e na aceleração de um carro. O design do MC20 é um dos seus pontos fortes. A carroceria é feita de fibra de carbono, o que a torna leve e rígida. O carro é equipado com faróis e lanternas LED, e tem um interior sofisticado com assentos esportivos e acabamentos de alta qualidade. O Maserati MC20 é um supercarro que combina potência, desempenho, design e tecnologia. É um exemplo da excelência da engenharia italiana e da paixão da Maserati por criar automóveis excepcionais. O que você achou do Maserati MC20? Deixe seu comentário abaixo e conte pra gente o que você mais gostou nesse super carro. Obrigado por estar aqui conosco e até o próximo vídeo.